E aí, Samuel, tudo bem? Sim. Nós vamos fazer agora? Pegar bichinhos. Um besouro, Samuel? É o que? É um orgulho? Samuel, tá pegando a mosca? Pegou uma mosca, ó. O que você achou aí, Samuel? Um besouro E aí, Samuel, você achou o que aí? Um bicho estranho aqui. Deixa eu ver. Deixa eu filmar aqui dentro. Olha só, tem um grilo, né, filho? Um caracol. E tem um besouro vermelho, não sei o que é isso.
Deixa eu ver, Samuel. Parece um besouro. Eu não sei o que é isso. Parece uma formiga. Parece um besouro joaninho. Não parece uma formiga também? Sim, vamos colocar aqui. Ele parece onça. Samuel, cadê todos os bichinhos que você pegou? Cadê? Ele soltou ele. Soltou, devolveu pra natureza? Sim. Parabéns. E aí, Samuel, que besouro é esse? Cissites Maculata. É um Cissites Maculata, né? É. Laranja? Sim. É da ordem dos coleopteras? Sim. É lindo, né? Ele quer ficar. Cissites Maculata, olha que lindo. Besouro. Ele tá indo muito alto, ele vai morrer se cair.